Inscreva-se no canal para acompanhar novos vídeos. Não custa nada, é de graça. Uau! Eu gravei alguns vídeos testes, só que eu gravei em 720. Só que eu fui perceber que no 720 ele só tem a 200 fps. E sabe qual que é o problema em gravar em 200 fps? Meu computador não aguenta vídeos a 200 fps. Ou seja, eu teria que ter um PC ou um notebook gamer que tenha pelo menos uma placa de vídeo instalada para rodar, que suporte o gráfico, porque eu fui tentar rodar agora, não deu. Então eu vou ter que gravar tudo a 1080, 30 fps. Porque eu lembro que uma vez eu fui tentar gravar um jogo a 60 fps, editor travou, porque meu computador não suporta essa capacidade dos fps muito acima, até no máximo 30, porque eu fui gravar no OBS também, a mais de 30 ele travou tudo. Então é melhor gravar no 1080, porque já tem a opção de 30 fps. Talvez até no 4K, se eu gravar, porque tem a opção 4K 30 fps. Ele também grave mais, vai ocupar tanto espaço, já está ocupando um espaço enorme gravando no modo de Full HD. Imagina no 4K. E tô gravando no modo padrão, não mudei nenhuma configuração, tô gravando no padrão. Tem umas configurações de cor, acho que luz também. Eu vi que tem um que deixa avermelhado, eu vou testar para ver como é que fica. Agora tá no padrão, a cor não tá tão viva, no padrão mesmo, né? Agora eu vou mudar. Eu mudei um negócio que tem, tá escrito Metering Mod. Eu tinha traduzido o que que era, mas eu não sei o que que é. Eu deixei no modo Spot, para ver qual que é a diferença de um para outro. Acho que não tem muita diferença não, mas é bom eu ver depois na edição para ver qual que fica melhor, né? Porque eu vi que gravações noturnas essa câmera não era tão bom pelos testes que eu andei vendo, né, das pessoas fazendo. Então talvez se eu ficar mexendo nessas configurações eu consiga melhorar um pouco mais, né, esse tipo de coisa. Agora essa opção de Metering Mod, eu não sei pronunciar direito, porque eu não sei inglês. Eu deixei na terceira opção que tem, é Average. Eu deixei na terceira opção, agora, para ver qual que é a diferença. Agora eu mudei o tipo de imagem, né? Ele estava no automático, agora eu deixei no incandescente. No incandescente eu acho que a cor fica tudo vermelha, né? Fica muito mais forte. Mas na edição vou ver qual que é melhor, né? Vou comparar um com o outro, a diferença entre eles. Agora é o modo Sunshine. Parece que é vermelho também, né? A coloração da imagem ficou vermelha. Ou é a cor que fica bem mais viva, né? Depois eu vou testar também a luz do dia, que é bem melhor, né? Pra ver. E a qualidade do som do microfone é bem alta, né? Ela é nítida, né? Esse está no modo Cloud. Parece que é um modo um pouco mais voltado ao automático, né? Ele é padrão, não é tão assim, não altera muito a coloração da imagem, né? E agora eu deixei no Underwater. Não sei se tem muita diferença desse anterior para esse, mas é uma cor um pouco mais clara, né? Voltada à água, talvez, né? Pelo nome, né? Essa câmera eu gostei pra caramba. A única desvantagem é que tô vendo que esse meu PC que eu tenho aí tá na hora de eu ter um outro, um que possa editar, usar para suportar esses formatos de vídeo que atualmente todo mundo já tá usando, né? Porque esse meu computador praticamente já vai fazer uns 5, 6 anos, então já tá meio que ultrapassado, né? Não tem placa de vídeo, ele trava toda hora. Então ele tá meio pedindo arrego já.
Essa câmera é boa pra caramba, eu gostei pra caramba dela, porque pelo preço, custo-benefício vale a pena, cara. Olha o áudio dela. Eu sei que ela estoura às vezes o som, é porque quando a gente fala muito alto, ela estoura. Isso eu creio que é porque o microfone dela é muito sensível, cara. Mas isso que é bom, cara. Ele é nítido, ele sai um som limpo. Se você comparar com a da GoPro, qualquer GoPro sai um som que é muito seco, abafado, sabe? Parece que tem um pano cobrindo o microfone. Talvez eles façam isso para a gente comprar os acessórios, os adaptadores. Antes era só comprar um microfone adaptado que eles vendiam para Hero 4. Depois da 5, eles colocaram uma entrada lá que nem não tem nem entrada de microfone, na verdade. Você tem que comprar um adaptador para depois colocar um microfone externo. Dureza. E é foda, né? Você ficar com um trambuco aí filmando assim. Ainda mais aqui no Brasil, né? Sony Action é bom. O som dele supera qualquer câmera de ação. Qualquer action cam. O problema dela é que é muito caro. Ela é muito mais cara que a GoPro. A qualidade dela é muito boa. A estabilização é boa. Mas a GoPro Hero 6, ela superou a estabilização. A estabilização ficou perfeita. Não precisa mais nem de gimbal. Não precisa de estabilizador, né? Essa também tem uma estabilização boa. Desvantagem da GoPro Hero 6 é que ela esquenta muito. Se você grava um vídeo a 4K, ela dura em torno de 4 horas. A bateria não dura muito. Esse é um negócio que tava todo mundo falando, né? E pelo custo-benefício, esse vai quebrar um galho, né? Porque comprar uma câmera que tem o preço de um videogame, é claro que ele tem vários recursos, ele é muito bom assim em questão de filmagem, essas coisas, mas pelo preço ainda, por enquanto, não tá muito acessível não, né? Tá meio salgado demais. Mas é isso. Um teste pra mostrar essa câmera e ver como é que fica, né? Depois eu vou fazer uns testes aí fora, de dia, né? Pra ver qual que é a diferença. E gravar a 30 FPS até o momento, porque o computador não grava mais que isso. Senão a qualidade de vídeo poderia ser bem melhor. Porque eu vi os. Eles também têm algumas pessoas que eu vi postando vídeo através dessa câmera. Eles não estão renderizando direito. Talvez também tenha o mesmo problema que eu, né? O computador não suporta 60 FPS para cima. Mas eu vou fazer o máximo possível para deixar numa qualidade boa para ver como é que é a qualidade. Demorou? Então é isso. Link dessa câmera vai estar na descrição. Quem quiser comprar, acessa lá. Tem desconto. Ele está em torno de 327 até R$ 400. Varia, né? De dia em dia. E de estoque também. Mas é isso. Até mais e até o próximo vídeo. E eu tive sorte, hein? Sem ser taxado. Não demorou muito. Depois que veio aqui no Brasil, depois de 2 dias já veio. Ainda mais com essa greve aí da alfândega. Foi surreal essa entrega, hein? Muitos vão te julgar, mas no fim, eles querem seu lugar. E o objetivo é negativo, é destrutivo. Eles estão.